Olá, meu povo, estamos de volta aí com The Last Story. Então, estamos bem aqui onde enfrentamos aí o bicho do casulo que o Zangorak deixou depois que ele abriu aí o caminho aí para chegar até o, como é que fala? Até o forasteiro, usando aí a Calista, que eu acho que estava inconsciente. Pegamos essa arminha nova aí do monstro do casulo. Até que tem um nome da hora, só que eu não lembro agora. Qual que era o nome dela mesmo? Ah, Pesadelo. Porque realmente, aquele monstro, além de tudo, ele dava pesadelo no, nos personagens. E agora a gente acha que vai ter que entrar aí nesse bagulho e ir atrás do Zangurak. Capítulo 40, O Último Mundo. O mundo final. Quem fez esse lugar? Olha isso. Bem, não há muito, mas continue andando. Cabeça para cima, aqui vem eles. De novo esse bicho? Just watch your back, Seren. There's three of them. Why are we watching the map? You're not doing such a good job. Well, on that front, I think Marani is the only useful one around here. Escadas, uma, dois, três. E agora? Tradição diz que deveríamos nos dividir. Isso não é perigoso? Não somos exatamente um exército, Zangurak é forte. Eu estou de acordo. Really? Realmente?
Se formos por uma porta, não tenho medo de saber se podemos voltar ou não. Somente temos uma chance de completar a missão. Temos que parar Zangorak, não importa o custo. Estamos mais ficando sem tempo. Esses são os fatos. Ei! Não fale como se já tivesse morto. Não, Low está certo. Somos os únicos que podem parar Zangorak agora. Então precisamos nos mexer rápido e aumentar a chance de chegar até ele. Mas uma coisa que você não deve: desistir da esperança. Haverá um meio de sair daqui, eu prometo. A intuição do grande salvador, né? Bem, é bom bastante pra mim. Estou dentro. Então está decidido. Estou indo. Eu tenho o sangue do meu pai correndo nas minhas veias. O sangue de guerreiro. Não se preocupe comigo. Eu estaria mais preocupado com vocês. Bem, vejo vocês depois. Ele precisa de um abraço. Certo, estamos indo. Então a gente vai com a Miranha. Vejo vocês depois. Don't do anything I wouldn't do. Não façam nada que eu não faria. Righto. Certo? We? Devemos ir? Ah, beleza, a gente tá com a pessoa que pode reviver. Mesmo que eles iam caminhos separados, sentiam um forte laço de amizade que ligavam todos eles. Cada um decidiu uma promessa silenciosa de encontrar-se novamente, enquanto entrava no palco da batalha final. Ih, eu vou ter que ir separado. Enquanto isso, Yurik saiu para a profundeza. Nossa, Yurik tá sozinho, cara. Eu desejo que o Zeus tivesse que ficar distraído. Ah, qual é, Yurik? Você tá indo sozinho? Ah, qual é, cara? Não tem ninguém aqui. Caramba, vira pro inimigo. Eu não lembro como é que faz a magia dele. Tá, cara.
Ah, qual é? Surgiu outro lá. Mas eu tento usar o Prominence e ele não usa. Ele deveria estar usando, mas...
cara, os dois acertam. Para de ficar. Ah, agora eles vão ficar atacando sem parar. Agora foi, pô. Ah, vai se fuder. O cara já tá morto e continua me acertando. Espero que todo mundo esteja bem. Ô louco, só porque ele tá sozinho, o negócio dele não vai parar. Porra, o bicho tá na sua cara.
estão fugindo? O que eles estão armando? É, o fato que os guardas estão trabalhando do nosso lado. Então esse bichão tava me ajudando. Ah, de novo, cara. Eu sempre estive sozinho, mas eu somente vivi porque é por causa de todo mundo. E agora? Não posso apoiar nas outras pessoas para sempre. Pai, eu farei você orgulhoso. Essa foi perto. Vamos poupar a violência para os malvados. Ah, não, esse bicho é muito chato, cara. Eu nunca acho que a Ilha Azul tinha um lugar assim embaixo. É um longo caminho para baixo. Você é bem bonita quando não está tentando, sabia? Cala a boca, seu mané. Vamos lá. Ei, ajude, estou caindo. Isso é perigoso. Além disso, aquele grito foi animador. Quando voltarmos, você estará morto. Claro, mas vamos trazer o Dragon de volta. Para bom, mas você vai comprar a noite toda. Claro, vamos. Mas não vamos. E, nossa, já deu muita coisa lutando sozinho. Então tá aí, meu povo, esse aí foi nosso episódio de The Last Story. Eu acho que a gente tá indo pro final. Realmente é estranho. Eu zerei há muito tempo esse jogo, mas eu não lembro muito do final. Eu lembro quem é o boss final. E, nossa, vai... Nossa, esse lugar aqui é gigantesco. O boss final vai deixar aí de boca aberta. Mas tá aí, apareceram três caminhos. Yuri que foi sozinho, a Sirene e o Low de um lado e o Zeio e a Miranda do outro. O problema do Yuri que era lembrar como usar a magia. Interessante, para usar magia tem que apertar o A e o B junto, aí ele mira.
Só que tem que marcar magia. Eu tava marcando como pra usar o Meteor. Por isso que ele não tava conseguindo usar. Vou salvar aqui. Com esses dois, naquele último inimigo, não adianta você tentar enfrentar, porque eles são muito rápidos. E o Lowell não consegue carregar magia para atacar eles. Então a gente tinha que só achar a saída e cair fora dali. Então, eu acho que depois de passar com eles aqui, a gente deve começar aí com o Zayu e com a Mirania. Mas a gente deixa pro próximo episódio. Então até lá, tudo de bom e fui!